Oi pessoal, bom dia, como é que vocês estão? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje a gente vai estar dando para vocês uma dica muito fácil de como você manter a mandioca de um jeito que ela não estrague, para que você possa usar até com 10 dias guardada. É muito simples. Hoje, por exemplo, eu estou cortando porque eu vou usar amanhã, eu não vou usar hoje. Mas eu já quero deixar ela pronta, né, descascada, e de um jeito que ela não estrague para mim estar usando ela amanhã num caldo. Eu tenho aqui aproximadamente, aqui eu tenho 6 quilos de mandioca, porque eu vou estar fazendo mandioca para umas 20 pessoas, né? Aí eu peguei, aqui eu já comecei a cortar, eu peguei essa tapoeira aqui grandona, né, pra mim por dentro, mas eu tô pensando que eu acho que vou ter que pegar uma maior ainda por ser 6 quilos, né? Então eu tô cortando, colocando aqui, já vou lavando e vocês vão poder ver que facilidade que é. Ó, um jeito fácil, se você não sabe como descascar, eu peguei uma faquinha mesmo, faquinha de pão, tá? Quem tiver uma faca grande, amolada, é mais fácil ainda. Então, eu faço aqui, ó, um corte aqui, né, na lateral. Aí, eu puxo assim, ó, dou uma puxadinha pra que saia essa camada inteira, ó, tá vendo? Aí, você puxa, ó, você não suja tanto ela, tá vendo? Saiu a camada inteirinha. Só esse pedacinho aqui que ficou, mas tá facinho pra tirar. Aí, eu tiro aqui, já lavo, depois eu dou uma outra lavada geral também, né? Ó. E também eu vou deixar num tamanho que eu quero que fique bem pequena pra cozinhar, porque como é caldo, eu tenho que bater depois, né? No liquidificador. Então, assim facilita mais. Essa maior aqui, né? Porque como tem 6 quilos, ficou muito cheia. E aí agora eu tenho que encher de água até aqui assim, elas têm que ficar todas cobertas. E depois ainda tem que caber essa vasilha dentro da minha geladeira, mas eu já arrumei lá e vai caber sim, pra manter a água resfriada, né, geladinha. Aí depois de bem cheia, é só tampar. Tem que tampar, viu, meninas? Tem que tampar e levar assim pra geladeira. Então é isso. Esse é o vídeo. Essa é a facilidade de manter a sua mandioca pronta para uso sem estragar por algum prazo na geladeira. No máximo, eu creio 10 dias, tá bom? Vocês vão dando sempre uma olhadinha, vai trocando a água, tá? Se for precisar ficar muito tempo. Como eu vou usar até amanhã, não vai ter esse problema, tá bom? Então, esse canal aqui é um canal de receitas, de tour em lojas, é um canal de vlog. Se você gostar, se inscreva no canal e vem fazer parte aqui do nosso grupo, da nossa família, tá bom? Tchau! Deus abençoe a vida de vocês.